Olá, esse é mais um episódio do Pod Music, o seu videocast de música e cultura. E hoje, o grande Chico Almeida. E vamos falar de música, vamos começar tocando? Vamos. Chica bonita quer dançar forró. Ela não dança só, convidou Kiko pra ser seu par. Kiko agora tem que dançar. Convidou Kiko pra ser seu par. Kiko agora tem que dançar. Chica bonita quer dançar forró. Ela não dança só, convidou Kiko pra ser seu par. Kiko agora tem que dançar. Convidou Kiko pra ser seu par. Kiko agora tem que dançar. Kiko tá dançando. Kiko tá se balançando, Kiko tá chamando a atenção, Kiko tomou conta do salão, Kiko tá dançando, Kiko tá se balançando, Kiko tá chamando a atenção, Kiko tomou conta do salão. Que maravilha! Dizer que é um prazer começar esse Pod Music, né, com Chico Almeida, ele que é uma referência para mim, para todos nós sorroseiros. Chico, bem-vindo. O Fogueira Acesa está completando 30 anos, não é isso, Chico? Verdade, Thaís. Hoje o Fogueira Acesa foi em 1993, né? Isso. Isso já há 30 anos. De muito sucesso, muitas passagens pelo mundo, muitas alegrias. Altas e baixas também, né? Que o forrozeiro, você sabe que acontece isso sempre. Altos e baixas. Mas a gente que faz o forró, tá no sangue, não tem jeito. E me diga uma coisa, Chico, por que o nome Fogueira Acesa? Bom, Fogueira Acesa, aconteceu uma coisa muito linda com Fogueira Acesa. Eu tocava num trio que chamava Trio 14 Cordas, que eu tocava muito bandolim, e uma sanfona, um zabumba, um triângulo. Então eu fui fazer um forró numa fazenda, e o filho desse fazendeiro me disse assim, perto de uma fogueira, ele disse, Chico, por que você não troca o nome dessa banda tua, rapaz? Pra quê, Júnior? Ele falou, rapaz, pra Fogueira Acesa. Eu disse, pronto, a partir de hoje vai ser Fogueira Acesa. E nasceu a banda Fogueira Acesa. E nessa época, eu estava acompanhando Jair Rodrigues, com Criatividade do Samba, e comecei a viajar pela fazenda dele, que era muitas fazendas, e eu tocando. E Jair Rodrigues estava fazendo um show do Marcelo Costa, mas quem acompanhava ele era a minha banda, que chamava Criatividade do Samba. E essa começou, Criatividade do Samba e Fogueira Acesa, o que é que fica? Ficou as duas. Então, até hoje, eu tenho as duas bandas. Mas só que está nativa, Fogueira Acesa está nativa, Criatividade está nativa, e a gente continua fazendo aquele forró com Fogueira Acesa, que ficou gravado e até hoje tomou conta. O mundo inteiro conhece hoje a banda Fogueira Acesa, através desse show que a gente fazia com o Jair Rodrigues, com Criatividade do Samba. Maravilha. Chico, você que tem a raiz cultural, posso falar assim, porque para além de cantor, você é compositor, músico, cordelista. Me diz como é que surge tantas habilidades assim? Foi aos poucos ou já vem com a veia familiar? Deixa eu te explicar. Eu era caminhoneiro e onde eu ia descarregar o caminhão com os ajudantes, eu tinha um bandolim que convivia atrás do banco do carro. Mas onde parava, eu pegava o bandolim e começava a tocar. Entendeu? Achava aquilo bonito e tá tocando, beleza. Mas aquilo na cabeça, saia desse caminhão, vá cuidar na vida, vá aprender outra coisa, vá, larga o caminhão. E aquilo futucando para eu largar o caminhão e ir para música. Quando foi um dia, eu cheguei pro patrão e disse, ó, seu Gilberto, eu não vou mais dirigir seu caminhão. Ele falou, você tá doido, você vai me largar sozinho numa altura dessa? Eu disse, não, eu vou ser músico. Eu vou tocar e não vou mais dirigir caminhão, não. Aí cheguei em casa, disse à mulher, ó, eu não vou mais dirigir caminhão. Ela, você vai fazer o quê? Eu digo, eu vou tocar e cantar. Ela falou, você vai escolher eu ou a música? Eu disse, já escolhi a música. E aí peguei os meus instrumentos e caí fora. Tive um sonho nessa mesma semana eu tive um sonho com o Luiz Gonzaga tocando a sanfona preta. A primeira sanfona que eu comprei foi uma sanfona preta e ela está em casa. Que lindo. Eu peguei na sanfona de manhã, de tarde já estava conhecendo a baixaria. Com uma semana eu já estava tocando sanfona. Sozinho? Sozinho. Autodidata. Exato. Daí eu comecei tocando, foi sanfona, foi teclado, foi piano, foi órgão, foi cavaquinho, foi bandolim. Multi-instrumentista. Foi guitarra, de tudo eu aprendi a tocar um pouco. E hoje eu sou esse cara aqui que
agradeço a Deus. E a banda Fogueira Acesa, né, que tá sempre na ativa, tá sempre levando alegria, transmitindo alegria para muita gente. Música, toda hora surge uma, que eu escrevo muito. E estou agora com 16 cordéis prontos para lançar. Mas a grana tá pouca, eu estou correndo atrás de patrocínio, né? Sim. Aí vem a mesma pergunta que você me fez. Por que essa cabeça ainda é tanta coisa? É um dom de Deus. A gente já tá, Deus disse assim, você vai ser isso aqui, não tem jeito. Por isso sou eu aqui, o forrozeiro Chico Almeida. Que maravilha. Eu sou fã, né? Chico é considerado um mestre, de acordo com o Fórum de Forró de Raiz. E, Chico, como é para você, né, ter esse reconhecimento a nível Brasil? O forró se tornou patrimônio do Brasil. A gente está lutando agora para se tornar patrimônio do mundo. Mas você foi considerado mestre daqui de Cruz das Almas. Como é para você? Menina, no dia que eu recebi o convite da nossa amiga Alessandra e esse rapaz que está ali de frente, Anailton, que mora em meu coração, não paga lugar, você também. Eu fiquei surpreso, porque eu tive um convite para ir em Cachoeira, mas não sabia que eu ia ser homenageado ali, no meio daquela plateia e com tanta gente importante ali, né? Eu fui, bem cabelo, tá lá. Daqui a pouco, menino, me deu um frio na barriga, porque eu fui chamado para receber uma moção de aplauso. Eu não sabia que eu ia conseguir aquilo ali. E nem que eu ia ser mestre de lugar nenhum. Eu fui para Dumont, eu vou encher mais um lugarzinho ali que está sobrando, eu vou ficar lá para ver. E daqui a pouco eu tive aquele convite de receber aquele prêmio que até hoje eu agradeço muito a Deus, a vocês que estão ali, o Fórum de Forró, que me deu esse reconhecimento. E na mesma hora que eu estou ali para receber aquele prêmio, a galera da TV Bahia me convida. Foi entrevista. Para entrevista, que me pegou de surpresa, que eu não sabia o que estava acontecendo comigo. Eu estava dormindo, estava anestesiado ainda, sem saber o que estava acontecendo. Quando eu vi cair a ficha, foi em casa. Eu vim deitar, botar a cabeça no travesseiro, agradeci a Deus e disse a Deus que tomasse conta de todos vocês que estavam ali presentes. Começamos com a música Kiko, né, que é uma música que é muito importante para você. Eu queria que você falasse um pouquinho da relação e onde você chegou por conta dessa música. Essa música é uma história viva. Eu escrevi essa música dentro de meia hora. Eu estava no recinto e tinha um rapaz que chamava Chico. Aí a menina foi chamar o Chico, ele não chamou o Chico, chamou Kiko. E Chica é a mulher do meu irmão. Aí juntei Kiko com Chica. Aí eu olhava assim para Chico, Chica bonita, Kiko. Aí eu peguei a sanfona e comecei. Falei, Chica bonita, quer dançar forró. Ela não dançar só, convidou Kiko, que era o rapaz que a menina chamou, que era Chico, que ela chamou Kiko. Aí eu ponhei aquilo ali, juntei e fiz a música Kiko. Quando eu mostrei para o Rasgatanga, essa música, ele endoidou. Disse, Chico, eu quero uma música de sucesso, 51, eu vou te dar agora. Dei essa música a ele gravou e estourou a música. Vem lá o Gravatados do Forró de Salvador, escuta a música. Liga para mim, Chico, oi, rapaz, me oferece essa música, pelo amor de Deus. Eu vou botar essa música lá em cima. Eu disse, o que é que tu tá fazendo? Tu não já gravou, rapaz? Ele, posso gravar? Eu disse, pode. Ele aí meteu a música, gravou. Colocou no Faustão, na grade do Faustão, naquele programa, né, que tinha das melhores músicas. A música Kiko deu pau em muita gente, velho. Foi campeão 3 domingos lá. Então ficou eu conhecido internacionalmente com a música Kiko. Ela hoje é uma referência muito grande, né? Hoje no site da banda. Quem for lá está vendo a entrevista ainda. Do próprio Faustão falando sobre a música Kiko. E aquilo, pai, cada dia que foi passando, eu fui mais tendo vontade de fazer o forró e não sair do forró, não deixar o forró morrer e valorizar mais a cultura. E tá sempre se atualizando. Eu sei que tem música nova. Me fala um pouquinho dessa música. Tem. Eu estou gravando aqui com Alain, um dos maiores estúdios hoje que Cruz das Almas tem. Olha, Cruz das Almas tem muita coisa boa. E eu tenho um estúdio de ensaio da banda Fogueira Acesa, mas de gravação, o Alain. Gravei 2 CD, gravei em Monte Santo, muito bom. O estúdio lá, muito bom. Principalmente está nas redes sociais, já esses 2 álbuns.
Mas eu gravei estou gravando um álbum aqui com a Alan, já gravei uma música que... Estúdio Drum is Home. Exato. Isso. Está sendo um dos maiores sucessos. Desde uma semana a música está estourada. Mas a música ela está ainda subindo para a plataforma digital, onde eu venho falando de muitos artistas, valorizando os artistas que às vezes não foram homenageados ainda. Então essa música está dando o que falar. E eu acredito que daqui mais uns 2 dias ou 3 dias ela já está na plataforma digital para o mundo inteiro conhecer. Tem como dar uma prévinha? Menina. Deixa para ver nas redes. Eu vou começar, vou te falar como ela diz assim, ó. Tem Ademaro Coelho, o cantador, que é Santana, né? Tem Elba Ramalho, vixe Maria, tem Trio Nordestino, tem Safadão. Rapaz, é tanta gente. Tem Ivete Sangalo, tem Gilberto Gil. É uma homenagem, né, Chico? Homenagem, aos grandes artistas. Tem Reinaldo Barbosa, tem Del Feliz. É muita gente que eu coloquei na música e no estudo daquela música, eu levei uma semana estudando como encaixar esse povo ali para fazer aquela música dar certo. E ela deu. Que maravilha. Deu, com isso a gente fez esse trabalho aqui, quem fez a sanfona foi o Jefinho, Alan fez bateria, Triângulos, a bomba, Hugo fez guitarra, então fizemos um trabalho de qualidade. Da qualidade, deixa eu ver, nota 11, né? Porque 10 já ganhou. Valeu. Então a música está sendo bem executada já. Sim. Está sendo bem ouvida. A Alan está terminando de fazer o resto das músicas. Vem o Forró da Mariola, que é um forró muito bom. E a música que está sendo um grande sucesso também é Simbora Namorar, que é de Robertinho Lago. Então, a música que eu peguei dele, já fiz a roupagem, e já está no clima de São João, ela também. Ela vem desse álbum, ela diz assim, ó. O teu beijo é fogo de fogueira, amor, fogueira, amor, fogueira. Quando eu te beijo, fica acesa a noite inteira, amor. Aí só dá nós dois nesse forró. Então, são músicas que vêm nesse pique aqui. O CD vem quase todo nesse pique. Para dançar, até ficar cotó. Ou dança ou vai para casa. Dança eu entendo, né, Chico? E você vai gostar muito, né? Você vai ter um parceiro ali que dança que não é pouco. Junto com você, minha filha, já foi. É só forró e alegria. Chico, uma coisa que eu acho muito interessante, hoje em dia temos as redes sociais, né? Todo mundo acaba tendo que fazer parte delas para estar no cenário. E Chico é uma pessoa que está sempre antenada. Chico é a pessoa que manda mensagem, ele manda música, manda letra. Como é para você estar nas redes sociais? É tranquilo? Não é? Teve que se adequar? Me conta um pouquinho disso. Quando você encontra um parceiro, porque você sozinho você não vai para lugar nenhum. Eu encontrei um parceiro que ele abraçou a banda Fogueira Acesa para fazer todo tipo de divulgação da banda. Ele chama-se Jago Veloso, achou já Produções. Ele acreditou no meu trabalho, no meu potencial, e disse, Chico, eu vou cuidar de toda a censura da banda. Eu vou deixar você onde deve estar. Então, o trabalho dele é só divulgar a banda. Então, não tem canto que você procure Banda Fogueira Acesa hoje, que ela não está lá. E como é importante, né, Chico? Como é importante. As redes sociais, da noite para o dia, ela coloca você onde você jamais espera. Assim também como ela coloca você lá em cima, ela também derruba. O lance hoje é você saber fazer o trabalho. Fazer um trabalho com qualidade, com respeito, saber transmitir aquela mensagem linda nas músicas, que não use palavrões, nem ofenda. Letra, música que tenha letra, que tenha o que você ouvir. Dizer, essa letra me faz dormir, essa letra me faz meu filho, minha filha, que tem 10 anos, ouvir, dançar, sem medo de errar. É isso que leva você a conquistar o mundo na censura, na internet. Um balanço gostoso, entendeu? A juventude, uma coisa que você agrade também a juventude, porque não pode pensar só nos antigos. Tem que pensar na juventude hoje, pôr na cabeça da juventude que isso que nós estamos tocando no forró tradicional é patrimônio. Tu entendeu? Para eles conhecerem isso aí, porque se a gente não passar para eles isso aí, eles não vão aprender nunca. Então a gente toca um pouquinho das músicas novas, toca um pouquinho das músicas mais velhas, o ritmo que eles conhecem, os que não conhecem, para ir aquilo ir misturando na cabeça deles, e não, o forró é uma coisa boa. E vai gostando, e aí
vem mais um sanfoneirozinho ali, vem outro aqui. Eu sou professor, né, de sanfona, já ensinei muitos alunos, só que em Cruz das Almas eu tive uma época que eu tinha 200 alunos. Então não é brincadeira, 200 alunos de sanfona, teclado, violão, entendeu? Então eu vim ensinando de mulher a homem, ensinando a ele o que é o forró, o que foi Luiz Gonzaga, que é a referência toda nós, de todos os forrozeiros, é Luiz Gonzaga. Por isso que eu vi essa música hoje, que eu fiz, que está sendo gravada, em homenagem a Luiz Gonzaga, porque sem ele não tinha forró. Então ele é culpado disso tudo, isso que acontece com a gente hoje, a alegria que ele deixou saudade, é o forró, onde a gente estamos lutando para conseguir manter ele vivo, não deixar essa cultura morrer. É como faz o forró, entendeu? É como faz Chico Almeida, que em pouco tempo já Bruno, contou toda essa história. Sou admirador, sou fã desse cara que estava aqui, de Bruno Rasgatanga. Olha, a equipe forrozeira de Cruz das Almas me faz bem. Um lugar que eu cheguei com um zabumba, uma sanfona velha e um triângulo. Agradeço a Deus por tudo que deu hoje, entendeu? Então, o que me faz viver mais é o forró. Ah, maravilha. Se eu forró, eu não sou ninguém. Sim. Chico, o que podemos esperar para esse São João de 2023 da banda Fogueira Acesa? Bom, nós temos uma questão sobre, nem só Chico Almeida, como todos os forrozeiros. A gente não esperávamos por uma pandemia que tivemos. Então, todas as bandas estão no mesmo nível. Até cachê para as bandas, a não ser aqueles que já estão lá consagrados. As bandas sofreram um tombo que não foi pequeno. A minha mesma, são 15 músicos, entre os bastidores, né, segurança e tal, músico, no palco são 12, mas tem sempre ali as pessoas que ajudam. E a gente sofremos um baque grande, porque nós não esperávamos que ia acontecer uma pandemia daquela que derrubou todo mundo. Nós fomos os primeiros a sair e os últimos a voltar. Quem aguentou sobreviver, foi sobrevivendo. Quem não aguentou, eu mesmo tive muita ajuda para poder aguentar a fogueira acesa ali, ensaiando. Muitas cestas básicas eu ganhei, porque eu não tinha. A minha vida era tocar, eu empenhei a vida a tocar, fazer o forró. Mas eu não vou dizer assim, eu estava sofrendo, estou comendo caviar, não, eu estava sofrendo. Inclusive, tem muitos músicos aqui que me ajudou meus músicos com cestas básicas. Eu fiz investimentos, quando eu vi que a coisa estava melhorando um pouquinho, que eu estava comendo já, não estava passando fome, fiz investimento e ali, com aquele investimento, eu fui lutando, e aí consegui manter a banda Fogueira Acesa viva, que faltou pouca coisa para acabar ela, porque eu não tinha como sustentar os músicos, e eu sozinho, a sanfona não ia tocar. Sim. Sem meus músicos, eu não sou ninguém. Então, essas bandas hoje que estão aí, estão naquele patamar, ninguém está tendo sapato alto, porque foi uma queda para todos, não foi só para um, para empresários, para banda, para produtores, para dançarinos, para quem fosse, para dono de som, foi uma queda terrível. Mas, graças a Deus, hoje, nós estamos com a cabeça erguida, alguém já está chamando a banda Fogueira Acesa para fazer um show aqui, um show ali, já tive convite às rádios, já estão abrindo oportunidade para a gente mostrar o trabalho. Vocês fazendo isso aqui, ó, que está fazendo agora, está revivendo, resgatando, renovando o forró, fazendo com que o mundo inteiro entenda o que é o forró. E isso está fazendo bem a gente que faz parte do forró, né, tradicional, e não deixar ele morrer. É isso que deixa mais a gente alegre. Nem é tanto ganhar o dinheiro, é ter lugar de tocar e tocar, mostrar o trabalho. Que hoje nós não morremos, porque teve muito que morrer, perder a vida, e nós já estamos vivos. Então, já que estamos vivos, vamos colocar o forró para frente. Chico é uma referência do forró a nível nacional, é um mestre. Chico, um prazer conversar com você. Pod Music, o seu videocast de música e cultura. Se inscreva no canal, deixe sua curtida, deixe seu comentário. E até a próxima. Vamos de música, Chico? Vamos sim. Tem uma música aqui que foi um grande sucesso, é a música do Galo, né?
Prenda seu galo que a polícia vem aí. Em Cruz das Almas, galo não pode cantar. Quero saber de quem é esse galo que canta tanto que só faz incomodar. Prenda seu galo que a polícia vem aí. Em Cruz das Almas, galo não pode cantar. Quero saber de quem é esse galo que cantou tanto que só faz incomodar. É o galo do prefeito? Não, é galo do governador. Não, é o galo do Gaguinho. Não, é o galo do professor. Não, é o galo de Thaís. Não, é o galo do doutor. Não, é o galo do Adailton. Não, é o galo do professor. Não, então me diga de quem é esse galo que eu quero mandar amarrar o bico. Porque aqui o meu galo canta, escute só como ele canta bonito. Me diga de quem é esse galo que eu quero mandar amarrar o bico. Porque aqui o meu galo canta, escute só como ele canta bonito. É isso aí. Esse foi um dos maiores sucessos da banda Fogueira Acesa. E eu esqueci de falar, já que tem um tempinho, é uma das bandas que mais tocou em Cruz das Almas, com todos os artistas do Brasil, que abria show para todos eles aqui em Cruz das Almas. Para 50, 70 mil pessoas, sempre era Fogueira Acesa, tocando até 8 horas da manhã, e o povo dançando. Mas foi um prazer imenso falar com você. Estou aqui para qualquer hora que você chamar Chico Almeida, venha que eu quero conversar com você, estou presente. Ah, muito obrigada, Chico. E até o próximo episódio. Já foi?